They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. It's an open book, a road in reverse, a brand new hook. Forget that curse. Rewrite, ignite, restart. Cause it's your life. Oh, rewind. Cause you're royal, you rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. E aqui estamos no dia do legado. Quando os alunos da Ever After High assinam o livro das lendas, prometendo seguir o mesmo caminho dos pais dos contos de fadas. Ou não. Sério mesmo, eu tô narrando aqui. Ai, Maddie, eu não sei o que fazer, precisa me ajudar. Eu não sei se eu consigo assinar o livro das lendas, mas também não quero decepcionar todo mundo. E não esqueça, U, se não assinar, sua história desaparece. Puff! E você pode cair no esquecimento. É uma coisa que sabe que vai doer. Mas não sabemos se isso é verdade. Mas e se for? Mas e se não for? Mas e se for? Você não tá ajudando. Espera aí. Acho que sei quem pode ajudar. Não, olha. Eu sou totalmente royal. Raven! Aí está você. Temos que conversar. Ei, volta! Apple, aonde você vai? Tenho que convencer a Raven a assinar o livro. Todo o meu destino depende disso. Raven? Se alguém sabe a verdade sobre o livro das lendas é... Giles Grimm. Penas e amigos, juntos e sozinhos. Ele tá falando charadês. Foi enfeitiçado pra falar só abobrinha. Faz ele parecer doidinho da cuca. Ele disse, é bom ter vocês aqui. Pergunta pra ele do livro. Se não assinar, é sério que eu vou mesmo desaparecer? A cadeira musical pode mudar de tom quando a placa de granito é coberta com um edredom? Um rei que canta com páginas do céu tem muito medo de amanhecer comendo um pastel. Ele disse que há algo errado com o livro. E se você não assinar, sua história vai... O quê? O quê? Ah, desculpa. Se não assinar, sua história vai continuar. Ah, é sério? Isso é ótimo. Eu acho. Você acha? Ei, charadez não é uma língua muito exata. Finalmente o dia do legado chegou. A seguir vem Apple White. Eu sou Apple White, filha de Branca de Neve, e estou pronta para jurar o meu destino. A seguir, Raven and Queen. Eu sou Raven Queen. Sou filha da Rainha Má. E eu juro... Vamos, vamos! Faça! Eu não disse...
desapareci. Eu continuo aqui. Como você pode ser tão, tão egoísta? Desculpa, Apple, mas... Mas eu... Ai! Para com isso! Eu não sabia que podia fazer isso. Desculpa, Apple. Mas eu não quero que me digam quem eu devo ser. Eu quero descobrir isso sozinha. Você não entende? Eu não sou a única que pode escolher o próprio destino agora. Todos podemos. Até você. Mas eu não quero escolher um novo destino. Eu gosto do que eu tinha. E por sua causa, pode não acontecer. Ou pode ser que sim. Eu não... Oh. Eu não sei... Você ainda tá aqui? Nenhum Puffy, Puffy, Puffy! Eba! Pois é! Isso é ótimo! A vida entre os Royals e Rebels na Ever After High nunca seria a mesma depois que Raven seguiu o que acreditava. O que ela acreditava estava errado. Ela não honrou o destino. Ela tentou a sorte. Estamos narradores! Estamos tentando ter um momento legal aqui! Raven não sabe que forças libertou. Isso deve ser contido antes que a ideia perigosa dela se espalhe.